Olá pessoal, hoje é sexta-feira, já iniciei mais um vlog aqui no canal para vocês. Comecei na verdade a mostrar um pouquinho ontem, né, que eu cortei ali o meu alface, já deixei tudo cortadinho para facilitar, não estraga gente, até porque sai bem rápido aqui, né, a saladinha assim de tomate, deixa eu abaixar um pouquinho. E já lavei as frutas, eu higienizo mesmo, gente, com vinagre assim, então... Já deixei tudo organizado ontem, né, nessa parte. E ontem, gente, eu dei uma limpeza na casa, não gravei pra vocês, meu esposo estava em casa. Então, gente, eu tento fazer o mais rápido que eu posso. E toda vez que a gente... que eu paro, né, na verdade, pra gravar, eu acabo demorando um pouquinho mais. E aí eu queria já, sabe, fazer tudo. Eu vou virar a câmera, mostrar como estão as coisas aqui pra vocês. Mas já peço, gente, que se você não faz parte aqui da nossa família... Venha se inscrever aqui no canal, venha fazer parte dessa família que tá crescendo a cada dia, né? Mais e mais, se você gosta de vlogs assim, de dona de casa, gravo também compra de supermercado, enfim. E aí fique à vontade também, gente, para comentar, para compartilhar o vídeo aí com os amigos, para vir conhecer o nosso canal. Não deixa de ativar também o sininho de notificação e não deixar de curtir, gente, isso é muito importante, tá bom? Então é isso, gente, vamos lá então, vou virar a câmera... E mostrar aqui pra vocês, né, como tá a casa e o que eu ainda pretendo fazer hoje, tá? Hoje eu pretendo ainda fazer algumas coisinhas e vou estar gravando esse dia aí pra vocês. Então, o notebook tá aqui que eu acabei de editar o vídeo de compra, já vou liberar. Vocês vão ver antes desse vlog, né, de hoje, que eu vou liberar ele hoje. Brenha tá ali, Jeninha, mas tá tudo ok, né? Só as almofadas estão assim bagunçadas, mas tá tudo limpinho, gente. Ontem tirei pó, tudinho, né, todo o chão... aspirei, passei pano, enfim, tudo ok por aqui, ó, bancada, aqui a gente só tem agora café, né, de café da manhã, normal, ó, aí ali ficaram essas vasilhas, isso aqui que eu usei, ó, pra lavar as frutas, né, você adapta ele aqui na pia, esse aqui foi até um recebido da New Chic, né, já tem um tempinho já, eu gosto bastante de lavar aí as frutas, né, as folhas nele, deixo um pouquinho aberto, vocês sabem, né? Eu tenho o hábito de fazer assim para arejar um pouquinho, né? Então tá tudo ok por aqui. Aqui fora, gente, ó, tem máquina enchendo que tá lavando roupa, mas tá tudo limpinho, como eu falei ontem, eu deixei a casa toda limpinha, troquei, ó, os tapetinhos, o chão tá limpinho. Ali, ó, outro tapetinho também.
Aí essa roupa eu lavei ontem, estendi. Aqui estão as coisinhas, ó, que a menina lavou o banheiro. Ela lavou hoje, agora de manhã. Então eu vou guardar agora os produtinhos. Aquilo tudo é lixo, ó, lixo seco, eu vou separando. Tá? Então, ó, roupas de camas que eu tirei ontem das crianças, vou colocar para lavar, porque aqui eu deixei de molho desde ontem uma roupa branca, né? Então agora ela vai enxaguar. E o tempo, gente, tá assim, ó, nubladinho, ventando, bem friozinho, né? Vendo bem nubladinho, assim, bem fechadinho. Meu quarto, ó, tem isso aqui que eu lavei ontem também, as mantinhas das crianças. Essa roupinha eu tirei, que tava no varal, vou guardar. Troquei toda a roupa de cama, ó, né? Tá tudo trocadinho, tudo aspiradinho no tapete. Então, tirei pó, então tá tudo limpinho, limpinho. Tô vendo? Eu nem vou abrir ali, né, gente? Porque tá frio, né? Então, não vou nem abrir aqui o quarto. E o banheiro, ó. Tô esperando secar, porque aí depois eu venho e passo lustra-móveis, né? Vocês sabem que eu gosto de fazer isso, então. Aí ela acabou de lavar, pode ver que o box ainda tá meio molhado, né? Então, banheiro também tá ok. Aí isso ali daqui a pouco eu guardo. Ah, eu quero limpar a janela, gente. Limpar a janela do meu quarto. Por quê? Porque eu quero limpar hoje a porta, né? Minha porta da sala. Aqui tá fechado que o Bré acordou tem pouco tempo. Ó, ainda tá molhadinho. Esperar secar, mas tá tudo ok, tudo limpinho. Vou deixar aqui fechado, porque como eu deixo ali a janela aberta, né? O banheiro tem que ficar aberto, né, gente? Pra arejar, claro. E aí eu acabo deixando aqui as portas fechadas. E aqui, ó, ontem eu troquei, gente, toda a roupa de cama. Agora é só arrumar mesmo, tá vendo? Tem roupinha ali que fica, né, durante a semana, vocês sabem. Mas, ó, troquei toda a roupa de cama ontem deles. Sempre coloco o travesseiro ali, né, do ladinho do Braya. E aí também, então agora é só esticar e dobrar essas mantas, ó. Mas as roupas de cama tudo cheirosinha, tudo limpinha. Porque onde eu fiz isso, a cortina não tá precisando limpar ainda, né? Nem precisei, mas o quarto também já ficou limpinho, ó. Aí limpei o chão, como falei com vocês, né? E aí é isso, gente. Basicamente o que eu tenho que fazer. Aqui eu vou abrir, né? Mesmo com frio, a gente tem que abrir o quarto. O meu ali, como veio, tá ventando bastante, vem poeira, acaba caindo ali na minha cama, porque vem do telhado da vizinha, né? Mas aqui o deles eu vou abrir, vou já dar uma esticada ali. E aí depois vou gravar pra vocês. Assim que Braia for pra escola, parece que tá manchada a lente, né? A lente tá sempre meio sujinha. Então, como ele vai pra escola, o que que eu vou fazer? Quando ele estiver na escola, eu vou limpar essas janelas, tá? Pretendo limpar as janelas do quarto, a porta da sala e de repente vou limpar aqui, ó, a janela da cozinha, tá bom? Então é isso, gente. Basicamente é o que tem para hoje. Vocês sabem que sexta-feira fica bem tranquilo, né, o dia, porque eu já venho fazendo na semana, inclusive ontem, né? Para chegar na sexta-feira tá mais tranquilo. E aí tem até, ó, já deixei um feijãozinho aqui que é pra fazer, mas aí não vou fazer agora para almoço, né? Eu vou fazer só para janta. E ontem eu mostrei, né? Praticamente ali, acho que foi era até Braia que tava gravando, gente. Né? Então, ó, os alfaces já todo picadinho, lavadinho aqui, ó. As frutas, morango, uva. Aí ali na gaveta tem, aqui, ó, tomate, a pera, né? Então ficaram tudo já, né, organizadinho aqui na geladeira. Na gaveta também eu organizei, ó, ali dentro do armário. Não teve muito que mexer, não. Foi mais aqui, ó, né? Também já tá tudo organizado. E ali no meu armário de trás, que é onde eu coloco, né, as compras, os leites eu deixo aqui, ó, nessa meio fruteira. Eu queria comprar um armáriozinho meio fechado, sabe, para colocar aquele garrafão. Mas vamos ver, né? Aqui, ó, tá? Macarrão, né? Tudo já organizadinho aqui. Aqui ficam os molhinhos. Uma vez eu mostrei, né, pra vocês, ó. Já tá tudo organizado. E aqui embaixo também, né? Água. Tudo organizadinho aí. E a gaveta, que geralmente eu ainda coloco alguma coisa, é essa aqui, ó. Com creme de leite, né? Então, graças a Deus, tudo organizadinho. Então é isso, gente. Vou guardar agora, né, aqueles produtinhos que ela usou. Vou colocar amaciante, porque já vai enxaguar. E é isso, né? Não sei se tem alguma roupa seca ali para eu poder estender, senão eu vou ter que usar a secadora, né? Eu vou ver ali agora. Tá, gente? Então, para eu não me atrasar, porque olha aqui, já são, ó, 15, né, praticamente aí para as 11.
por conta da escola do Brainha, então eu volto agora depois, tá? Assim que ele estiver na escola, eu vou tentar. Não vou conseguir limpar tudo, né? De repente, antes de buscar ele, porque hoje ele vai sair mais cedo, então eu vou tentar pelo menos a porta e já alguma janela. E aí, porque aí depois vão ficar mais duas, né? São três janelas mais a porta. Então eu vou ver se eu limpo a porta, limpo a janela e qualquer coisa, né? Depois que ele chegar, limpo essas duas, tá? Que aí tem almoço, arrumar a cozinha, enfim, né, gente? Tá bom? Então daqui a pouco eu volto aí gravando mais um pouquinho desse dia para vocês. Então, gente, já levei, né, o Braia pra escola. De aninho hoje eu não levei. Ela tá com uma bolinha assim na boca, né? E aí tá, fica meio enjoada por causa disso. Então, deixei ela em casa. E aí, como eu falei, também vão sair mais cedo. Então, deixei. Mas Braia foi, né? O tempo tá bem assim, friozinho, mas sabe? Não tá com jeito de que também vai esfriar muito ou de que vai chover, não. Tá? Então, cheguei agora, tirei o casaco. Que aí, na hora de levar, né? Tô indo de casaco. Aí, coloco depois. E agora eu vou, ainda tô com o cabelo assim, gente, mas essa semana eu quero lavar, né, pra final de semana de repente, pra usar o produtinho que meu irmão me deu. Deixar um beijo pro meu irmão, né, pra Rafa, né, e pra minha cunhada, pros meus sobrinhos. E aí eu tô doida pra usar, né, o produtinho, que já tá precisando lavar, né. Mas enquanto tá dando, eu tô levando. Aí hoje eu deixei ele preso assim. Aí agora, gente, eu vou dobrar aqui as mantas. Porque o que que acontece? Eu coloquei, como vocês viram lá, a manta deles para lavar, tô ficando sem bateria, tenho até que colocar para carregar. Como eu coloquei a manta deles para lavar, aí eu peguei dessa aqui minha, né? Peguei duas, deixei uma para cada, né? Para Brenda, Bra, e peguei essa rosa para Dianinha. Lilás, né? Meio roxinho, né? Eles são Queen, se eu não me engano, né? Já tenho já tempo, não sei nem assim dizer de qual loja foram até não, porque já tenho ele bastante tempinho. Então, eles são bem grandão. Então, basicamente, aqui, como já tá limpinho, é só fazer isso aqui mesmo, né, gente? Só dobrar aqui, ó. Então, eu mesmo vou fazer, porque é só dobrar a manta. Esticar aqui o lençol de cima, né? E aí, eu já vou, ver se eu já limpo. Ah, tem uma roupa para estender. Eu vou ver se eu vou estender ou se eu já vou limpar a porta da sala, tá? Deixa eu esticar aqui. Did it wrong and you did it right. That's what you said when you started the fight. We came to an end, I put up this fence. But do you really mean that this is the end? 1, 2, 3 years of silence. Then 4, 5, 6, still nothing. When my hair gets green, I lose my shape. I'd still be missing you. Então, gente, eu tava arrumando o quarto, né? Arrumei, daqui a pouco eu mostro lá. O celular desligou, eu tô com pouca bateria. Tá até carregando aqui. Aí já arrumei a cozinha, liguei a lava-louça, né? Já arrumei lá o quarto, aí daqui a pouco eu mostro pra vocês, porque o celular desligou. E aí agora eu vou limpar a porta, tá? Vou usar o limpa-vidros. Se a porta tivesse muito sujo, muita poeira, eu ia passar um paninho úmido antes. Mas é só marca de dedo mesmo, de mão. Do dia a dia, né? Então, vou estar usando limpa-vidros mesmo, tá? Com um paninho assim, ó, que é esses paninhos de microfibra. E ali embaixo, naquela parte branca que agarra mais onde você abre a porta, sujeirinha, vou estar usando esse aqui, tá? Ou às vezes eu uso papel toalha ou outros, né? Mas aí eu vou usar esse, tá bom? Vai ser agora a limpeza da porta. Aí depois eu vou ver se eu já consigo fazer da janela, pelo menos uma, né? Porque como eu falei, hoje eu vou buscar o Braia mais cedo. Am I there? And yours too. In my plan, just you, just you. I did it wrong and you did it right. That's what you said when you started the fight. We came to an end, I put up this fence. But do you really mean that this is the end? 1, 2, 3 years of silence. Acabei de limpar, ó, vidro, ficou bem limpinho, tá vendo? Como eu falei, era mais marquinha. Aqui que tava bem sujo, ó,
Sempre fica sujeira aqui, então eu limpei com aquele paninho úmido. Aí tirei bastante sujeirinha dos cantos. Tá alto? Tirei, ó, bastante sujeirinha aí assim. Aí limpo aqui esses puxadores, né? Então, ó, vou fechar pra vocês verem. Tá bem limpinho agora. Agora eu vou tentar já limpar ali na janela, não o vidro, que nem vai dar tempo, tá vendo, ó? Ó, bem limpinho. Nem parece que tem vidro, né? Se tu olhar assim, ó. Agora eu vou começar a limpar ali a janela do quarto deles. Aqui, ó, né? Eu tava, acho que na hora que eu fui mostrar aqui arrumando o quarto, a cama deles, o celular desligou, né? Então ficou assim, tá vendo? Como eu falei, a mantinha aí eu botei a deles pra lavar, tem até que guardar, tá lá em cima da minha cama. Aí depois eu coloco de volta pra eles, porque essa aí é quando eu colocar pra lavar, né? Aí eu pego a outra de volta, né? Então, ó, como eu falei, ontem eu troquei os lençóis, então tá tudo limpinho, né? Aí agora, o que que eu vou fazer, ó? Tô com esse paninho, eu vou lá no tanque, lavo, pra limpar aqui, ó. Porque aqui suja, tá vendo? Fica bastante poeirinha assim, ó. Né? Isso aqui eu uso pra prender o blackout, ó. Aí fica essas poeirinhas. Então, o que que eu vou fazer? Vou limpar agora os cantinhos. E aí, depois que eu buscar a Braia, eu começo a limpar o vidro. E aí, depois eu vou lá pra janela do meu quarto e a janela da cozinha. Aí eu já tinha limpado aqui os cantinhos, ó. Eu fiz isso enquanto o celular tava lá carregando. E também pra eu buscar o Braia, né? Mas aí deu tempo de eu limpar todos os cantinhos, né? E aí agora eu já limpei o vidro, ó. Nem parece, gente, que tem vidro, né? Nem parece. Então já vou puxar aqui a cortina. Então, gente, a mesma coisa, eu já tinha limpado ali a parte de baixo no cantinho. Eu já adiantei tudo, né, toda essa parte, porque aí agora só tô nos vidros. Aí depois eu vou pra janela da cozinha. Mas o cantinho lá não é de sujar muito, né? Que a janela ali é entre aquela área de trás e a cozinha, então quase não pega poeira. A que mais suja é da porta mesmo, da sala, os quartos. E aquela porta lá de trás, que é o blindex. E aí, hoje, nem se eu quisesse limpar, gente, minha mão tá doendo muito. Aquele meu problema no ombro, né? E na mão tá muito, muito dolorido. Porque ontem eu fiz as coisas e hoje fazendo assim esforço, então dói muito. E aí também nem se eu quisesse eu ia conseguir limpar aquele blindex todo, né? Porque dá um trabalhinho, ó. E agora já são mais de 3h30, né? Praticamente. Então eu vou ver se amanhã, de repente, meu esposo me ajuda a limpar aquele blindex de lá. Então, já terminei essa aqui também, tá vendo? Ficou bem limpinha, ó, como eu falei. Limpa vidros, limpa bem. Se você tiver com ela bem suja, com poeira, muita poeira, eu passo, o que você pode fazer? Como eu faço? Passo um paninho úmido antes, sabe? E aí depois, mesmo assim, eu finalizo com limpa vidros, tá vendo? Então, ficou bem limpinho, né? Aí, como eu falei, ó, guardei as roupas, só tá ali minha meia que eu tô usando, né? Tirei porque eu tô indo lá fora, né, pra poder limpar a janela, que aí por fora é muito mais fácil, né? E aí, viu, ficou bem limpinho. Agora tá faltando a janela da cozinha. E eu tô querendo bem trocar aquela cortina, mas aí amanhã eu vou ver se eu limpo ela. E aí amanhã meu esposo me ajuda a trocar a cortina, né? Porque... ai, deu pra cansar, gente, essas janelas assim, ó. Vendo? Agora aí eu guardei já aquelas... roupas que estavam aqui, então o quarto, né, agora sim ficou tudo ok. Então, gente, agora eu vou passar o lustramóveis, vocês sabem que eu passo, né, pra manter, gente, né, fica como se criasse uma película, então evita de dar aquelas manchas.
Eu até falo, falei acho que num vlog que tiveram dúvida, por isso que eu tô falando, que tá chegando sempre amiga, né? Graças a Deus aqui, sempre no canal. Então, às vezes tem essa dúvida. Eu passo por isso. Toda vez que a gente lava o box, eu venho com uma camadinha bem pouquinha, usar esses paninhos assim de microfibra e passa. Mas mesmo assim, toda vez que a gente termina o banho, ó, tem um rodinho que já fica lá. Termina o banho e já passa o rodinho. Parece que cria uma película, né? Então parece que evita. Até na hora de você passar o rodinho, parece que é melhor. Então, já passei aqui Lustramóveis, tá? Então, agora sim, né? Pode-se dizer finalizado. É que eu gosto de passar, como eu expliquei pra você. E nem mostrei pra vocês, né? Porque é a mesma coisa, gente. Aí passei o Lustramóveis, né? Nesse box também. Como eu mostrei pra vocês, eu usei esse, né? O Poliflor, ó, de lavanda. E aí pinguei as gotinhas de coala lá no tapetinho, dentro ali do papel higiênico, né? E naqueles arranjozinhos, né? Que ficam lá no banheiro, tá? Vou adiantar aqui, nem vou gravar passo a passo, gente, porque, ó, tem aqui, ó, o jeitinho de fazer, muito fácil. Não vou usar nem batedeira para vocês verem, só vou mexer mesmo assim na mão, né? Mesmo, aí vou deixar assando, porque aí eu venho para poder limpar aqui, ó, para finalizar por hoje, assim, essa parte de serviço, né? De limpeza. Balançando, né? Que eu coloquei a câmera aí. Vocês podem fazer na batedeira, mas não vejo necessidade, não. Eu sempre faço assim na mão. Eu faço na batedeira aquele que eu faço mesmo, né? O caseiro, digamos assim. Mas essas misturas prontas, eu sempre faço na mão mesmo. Não uso batedeira, não. E aí, eu tô usando aquele fuezinho, ó, que eu recebi da New Chic. E eu gosto de colocar sempre um pouquinho lá, fala para não colocar, tipo assim, não precisa, né? Não fala nada sobre fermento, ó, que é o fermento químico, né? Só que eu gosto de colocar um pouquinho. Então, agora eu peguei essa aqui, ó, porque essa aqui vai tirar melhor, tá? E aí, eu já untei aqui, já liguei lá o forno a 180, né? Mas, como eu falei, ali vem tudo mostrando, né? Então, nem precisa passo a passo, é muito fácil mesmo. Mas, ó, já untei com farinha de trigo e a própria margarina, né? Que eu usei aqui, tá? Aí já adianta. Eu já faço antes de fazer o bolo, já deixo isso aqui untada, forma, e já ligo o forno. As crianças estão aqui comendo pão de forma, ó, com requeijão. Braia prefere manteiga. Aí a manteiga tá durinha, né? Aí eu botei a margarina mesmo, a Qualy. Ah, e eu vou comer salada, gente. Salada de alface, tomate. Tinha um vinagretezinho. Coloquei um pouquinho daquele tempero de alho. Eu gosto. Então, gente, ó, vamos comer o bolinho. Eu vou colocar até o morango, ó. Tirei aqui. Colocar no meu bolo, comer um pedacinho não faz mal, né? Eu acho que um pedacinho pode. Aí só tá as vasilhinhas, ó, que eles comeram o pãozinho que eu falei com vocês aquela hora. Eu comi a salada, né? Então agora, né? Nada mais justo que comer um pedacinho desse bolo. E com o moranguinho que eu vou colocar aqui. Aí depois eu já vou arrumar essa cozinha aqui logo, né?
Então, gente, tô agora ali, ó, vendo uns videozinhos, as crianças já estão tudo aqui, a esposa está lá pro quarto e já tá tudo ok, gente, aqui, ó. O fogão ficou limpinho, como eu mostrei aquela hora que eu limpei. Eu dei uma ligada na máquina para dar uma pré-lavagem, que é esse aqui, ó. É o Aquajet, tá vendo ali, ó? É uma pré-lavagem, né? As vasilhinhas vão ficar ali e aqui já tá tudo fechadinho. A roupa de cama eu botei na secadora, né, gente? Eu esqueci que ela tava na máquina e era muita roupa de cama, que era do quarto das crianças e do meu. E agora já são, ó, 11h29. E é isso, gente. Vou finalizar esse vlog agora aqui com vocês. Vou ficar ali sentado, vou ver Netflix, ó, vídeo. E as crianças, ó, Brendo que eu acho que tá dormindo ali. Janine ainda tá no tablet. Hoje tá podendo ficar até um pouco mais, né? Vai fazer o quê? Vai desenhar aí? Hoje dá pra ficar um pouquinho mais, né? Porque aí amanhã tá mais tranquilo, ó. Tá meio descabelada, né? Já tá precisando, tá vendo? Começa já a ficar assim, ó. Querendo voltar já os cachos, né? Amanhã, de repente, eu vou ver se eu lavo, né? É isso. Espero que vocês tenham gostado de passar mais um vlog aqui no canal. Uma sexta-feira aí. Foi bem assim, né? Até então, pelos vidros, que foi um pouquinho pesado. Então, o braço tá incomodando. Mas aí, como eu fiquei já quietinha, vou ficar agora ali quietinha. Então, já deu até uma melhorada. E até amanhã, se Deus quiser, eu vou conseguir editar o vídeo, que eu tô querendo colocar amanhã mesmo aí. Ó. Aí ela desliga, viu? Aí já desligou. E eu quero colocar até amanhã. A única coisa que eu faço aqui, desligar a torneira. Aí eu fecho, né? Aí agora é só amanhã. E é isso, gente. Porque aí eu quero ver se eu consigo editar pra colocar amanhã, né? No canal aí pra vocês, tá bom? Super beijo no coração de cada um. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.